了。Into destiny. I will have order. Eyes. Evil conquering. Tear. Worthless. Boring. Useless. Reduced to just standing around. How absurd. Reduced to just standing around. How absurd. Reduced to just standing around. How absurd. The damned will sooner die again than lay a hand on me. Reduced to just standing around. How absurd. The damned will sooner die again than lay a hand on me. Reduced to just standing around. How absurd. The damned will sooner die again than lay a hand on me. Reduced to just standing around. How absurd. The damned will sooner die again than lay a hand on me.
reduced to just standing around. How absurd. The damned will sooner die again than lay a hand on me. Reduced to just standing around. How absurd. The damned will sooner die again than lay a hand on me. Reduced to just standing around. How absurd. The damned will sooner die again than lay a hand on me.
Alô, alô. E aí, mané? Funcionou? Tá funcionando? Meu Deus do céu. Tá chovendo? Alô. Aí, filha da puta. Alô, alô. Alô. Oi, tá chovendo, amigo? Tô arrumando aqui, tava... Tinha instalado um programa ali, aí... Aí não dava de... Não dava de... Bugou, travou tudo, não conseguia me escutar mais. Entendi. Reduced to just standing around. How absurd. Mano, aqui tava... É, funcionou. Posso voltar a jogar de novo. Porco, cara. Silêncio, Bruno. Tá bonitinho esse desenho, né? O desenho que seu filho tá assistindo. Meu canal do filme. Oh, desculpa. Não é aquele que ele fica no mar, dentro do mar lá, é outro? Aham, é esse mesmo. Tá, o que libera o novo mundo lá é qual? Dessas missões aqui? Colisão do Trovão? Calma. Acho que é Colisão do Trovão, amigo. Não é, tipo, muito complexo, não. Que liberar. Vamos tiro aqui pra ver. Vai que eu ganho de primeira, né? Vai lá, vai lá, vai lá. Ah, o que que deu agora com a espada? Caminho divino. Marcar o caminho para a cortadora de neblina reforjada. Ai, não! Não! Eu não entendi qual é que é do... Da espada aqui que tem dois ali de. Qual a espada? Ganhei. Só que não. Meu Deus do... Ah, legal, eu dou tiro no banner e vem só a espada? Entendi. Mais 5 estrelas? Não, ganhando 4 estrelas ainda. Ah, tá. Normal, ué. Ah, mas eu tô dando tiro no banner, eu quero ganhar personagem, pô. Ó, ganha Ninguenha, não tinha. Mas da... Dá de um tudo, né, nesse banner. Normalmente é personagem. Meu Deus, sacanagem. Ó, ganhei a Yanfei. Preciso de 6 moedinhas pra conseguir a ficha que eu quero. Aí, ó. Hoje tá rendendo, ó. Acabou a gema. É nóis. Cara, mas lá tem muita gema no. Na Zuma. Não, acho que ainda tem uns 5 tiros aqui. Vou dar tiro aqui até eu ficar pobre. Só coisa boa.
tomar dois tiros. A Ningguang era 5 estrelas? Não, né? 4 estrelas, amigo. Tá bom. Nada a ver, irmão. Caraca, velho. Ó, ganhei a Lisa, que bosta. Pode, cara. Muito legal jogar com ela. Recarga de energia. O que que eu quero com aquela desgraça? Tu é louco. Tá, esse grandão aí sabe que eles são... É o pai deles? É o quê? Um filme do... que o Bundiga tá assistindo e a mãe dele. Gente, olha, eu vim pra Gino.
Essa merda aqui, de celular de merda. Não entende, não, eu não entendo. Arriscar sua vida por uma vista.
agora eu entendo. É melhor ficar sem mim. Pra ele ficar você. É claro que não. Cara, sim. Solta ela. Você é um cara bom. Eu não faço que um cara te faça tudo errado. Silêncio, Bruno. Tem que expulsar ele. Silêncio, Bruno. Você ensinou isso. E a nossa vespa conheceu o mundo todo. Esquece isso, ok? Luca, nós dois nunca devíamos ter sido amigos. Não fala isso. Roberto. Vai embora daqui. Eu não vou falar de novo. Que eu acabei de entrar na outra cidade. Ah, que legal. Credo. Não, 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 não,
O Piazote é bom, hein? Thank you.
Que bonitinha ela toda limada. Eles ganharam essa motoca aí? Que bosta de motoca! Tchau, obrigado!
credo. Tá surda, pô. Meu Deus. Não. Tá, Bruno. Tchau, Bruno. Você é muito medroso. Acho que eu abaixei demais o som do jogo, agora que eu percebi. É o Bruno. É Bruno. É, pois é, né? Posso ver o chat porque eu não tenho uma conta, é isso? Não posso nem ver o chat. Enia, me dá aqui o celular dele, amor. Me dá o celular dele, amor. Enia, esse telefone aqui. Vai ver, tinha alguém falando comigo, eu nem tava vendo. Deixa eu ver se alguém falou alguma coisa. Se bem que ninguém falou nada, né? Tropa de vagabundo mesmo. Fica ali, desgra. Aí. Kajiro, it's him. Confissões de um forasteiro. Demais. Come out, I can see you. Who are you? Why are you following me? Seems like he's noticed us. Eu percebi. Kajiro. Thank you.
Ah, Ryok. Too close! That's too close! He'll notice us for sure! He's getting further and further away! Let's catch up a little! Now, who else is behind on payments? Let me think. Yes, the Trade Association clique still needs to be brought into line. Solta da parede, desgraça! Porco cane! Olha que isso, bugou! Que merda! É o bug. Ah não, vai dizer que o cara se distanciei do cara. Também dei de cara com o cara, que eu faço o quê, pô? Ryoko, how's business? Getting further and further away! Let's catch up a little! Should I cleanse the room? It's not like I'll get any customers. Now, who else is behind on payments? Let me think. Yes, the Trade Association clique still needs to be brought into line. It's getting further and further away! What was that sound? Shh! Quiet! Don't let him find us! Must be hearing things. Drat, I'm behind schedule. I need to hurry. Olha que chata aquela boca. Que merda que tinha ali. What could he be doing in a place like this? It looks like he buried something over there, didn't it? Why don't we take a look? Baú cheio de torresmo. Uou, it's a ledger. Boring. Kind of thought he'd hidden a big pile of mora here. Let me take a look here. Ah, yes. This is what we're looking for. A clear and complete. Great. Well, now we have our hard evidence. I'll. I need a little more time before. Poor Werner is a pretty awkward guy. Don't have anything left. If this keeps up, our sales will come in at a loss. There'll be nothing left for us to do but starve. You know the decree. The rules are the rules.
No discounts, no exceptions, and no excuses. Hmm? And who are you? Another new member of the association? It just so happens that we found your little ledger, so now we're here to tell everyone all about how you embezzled Crystal Marrow to- Huh? Is this true? You've been swindling us! Well, you see, the taxes, Let me take a look at the ledger. Apanhou. Well, would you look at that? Every payment the association has made is right here. So, Mr. Keijiro, it seems you have some explaining to do. How? So you think you can use this against me, do you? It's quite obvious that I'm merely trying to earn a modest living for myself, like anyone. Word has it that samurai and the commission place great importance on reputation and prestige. Though I'm sure commission members won't blame you once word gets out. Huh? Is that a threat? Are you threatening me? No, not at all. I'm simply stating that it would be quite a pity if an illustrious... Well, even if what you say is true... I believe you still have a quantity of crystal marrow. Perhaps that... Is that it? So that's it? Come on, Harrison. I'm sick of Harrison. Hey, what's all this racket? Does someone dare question the decree? Ah, Chief. You've arrived. What was all the commotion I heard just now? Oh, we were just discussing a minor tax issue. A helping hand? The only thing you're doing is stuffing your greedy pockets with our hard-earned wealth. I assure you... Oh, and you dare seize the merchants! Gentlemen, gentlemen. Who are you supposed to be? And why in my right mind would I join... You never heard of the Fixer? Here's my card. Huh, you're from the Yashiro Commission. Huh, well... Of course not. Still, perhaps you could show the young lady... ...of our clan some courtesy. You wouldn't want your name showing up in a petition to the Shogun, would you? That fan... ...the Shirasagi... I don't need any trouble with her. But she... Enough! Let's get dinner one day soon, gentlemen! No response, huh? Thank you so much, Toby. Hey. If nothing else... Shh. Corruption seems rife in the Kanjo Commission. Alright. It's time for me to answer your questions. What would you like to know? I belong to the... Correct. I'm just someone who... Seems like she... Her fame even... I suppose those who treat others with compassion earn... You're asking the right... Firstly... Still pretty... Inazuma may have... So... When... That is... The... Change the tide of... In the test I gave you... Navigating power... With your help... Even the Vision Hunt decree... That's an unexpected... Yes... Of... good luck with that. Toma's not such a bad guy, huh? What's up? Oh, right! Wait, so, did Toma forget that too? Oh, darn it! Nope, soon as we... Stop there! Sorry! If you don't have a travel... As a traveler, you've gotta think of something. How do we get out of Rito? Are you saying we should go and meet with the Kanjo Commissioner? Guess it can't hurt... No! Thank you.
This is the Kanjo Commissioner's office. No. The Kanjo Commissioner seldom entertains outlanders. Leave now or we'll be. Ah, wait, wait, wait. Oh, Commissioner! These two are honored guests from afar. Meu Deus, que saco. I am Hiragi Shinsuke, Kanjo Com. Nice to meet you. So. All right. All absolutely. And. Something wrong. No, no, no. I'm simply. Amorzinho, tu vai levantar amanhã e fazer café pra mim? Excellent. You must know that. Yes, bring me. Did Paimon? Then how about. That sounds much. 709. Hey, what gives? Terribly sorry. We're just a little short on people lately. What sort of an explanation is that? Traveler, what are we going to do? Should we really help this guy? That's the spirit. Are you seriously considering taking this job? The terms are ridiculous. Cidade. Ah, entendi. Que legal. Nossa, muito legal. Interessante. Achei que era um baú essa merda aí. Então, essa merda aqui, baú que é bom nada. O que é aquilo ali? Uma vez eu achava uns baús assim, perdidos nos lugares. Halt, you two. Miss Hiragi has a letter? So this means she wants you to secretly meet her at night? But you didn't seem surprised at all by this. Huh?
finally arrived. Allow me to introduce my... This is technical... Wow. She's the daughter of the... No need to be... The reason why I wanted to... Discuss... I should like to ask for your help with delivering a letter. Que foi isso? No, you misunderstand. I was hoping that you could deliver a letter to Narukami Island in my stead. My father has always There is Of course, in doing so, I will also do everything Já 9 horas, amor. To help you leave Rito. Hã? That is my promise. Caraca. To be perfectly honest, I secretly over... They seem to be discussing how to keep you here. We don't have much... Very well. I'll... Hold on, please. These goods are being sent to... My lady! Is there something wrong? No. Ask... My lady, you aren't suggest... Please, do not... Yes, of course. Now, do you really presume... Boy! Shinojo. Well, the... Yes, but... Well, then... Yes, my... Please stay back. We'll handle it. Not as well as we'll handle it. Serve pra muita coisa não pra esse caso aqui, mano. In the name of the princess. O de Fischl, que Fischl é bem mais. Meu Deus, cadê eles? Bem mais quebrada. O que, que é isso? Uma planta. Useless. Watch out! More monsters inbound! Lady Hiraki, stay close! I will have order! Comei torto, minha filha. Solidify! We can take refuge in the village up ahead. How are you faring, my lady? I'm perfectly all right. In my letter,
I've requested Kamachi to grant my lady. Score. So that no, lady, I'm not afraid to say that. The one, Shinojo. What? No, You two needn't worry. Yes, of course. What? Don't fret. My father has always been one to spoil me. Paima never suspected a guy. I wish you a safe. Bye, Chisato. She's up. Come now. Quit your staring and let's get moving. We've got goods to shift. All right. Sniff. Que eu fiz, meu Deus? We're finally on our own way again. I suppose it's time to find Puma. Now, where did he say Flor, you would meet us again? Oh, wait! Kamori Tea House! Vamos se drogar com essas flores aqui, então. Pega a flor ali ou desgra. Oh, aí sim é um baú de qualidade, ó. Faz tempo que não vejo um desse. Vou debulhar vocês. Que merda. Vai-te embora. Aí, ó. Aí sim é um farm de qualidade. Pá, tem um bagulhete lá em cima. Vamos escalar, né? É a vida. Ué, tá aí. Stabilize. Não foi nada. Era baú. Baú é vida. Toma essa pedrada então, seus bundão. Gather. By royal decree. Será que era pra matar os bichos? Não sei. Tira a vida essa merda aqui. Tem um bicho aqui. Não vai entrar nessa casa aqui não. Caralho, sai fora com esse laser aí, ô desgraça. Crumble! Fartou. Nossa, que visão, hein? Morreu aí, meu filho. Tem alguma coisa aqui ainda escondida nisso aqui tudo que eu ainda não entendi. Quando eu vou aqui, esse negócio fica mirando em mim. Agora não quer mais mirar também. Ou eu ataco e miro. Tem um aí. Eu ainda não entendi. By royal decree. Aqui tem outro.
privado que eu queria pegar. Flor da Sakura Carpcaptor. Entendi nada. Eu não sei mais nem o que eu tava vindo fazer. Mas tem pedra aqui, né? O bagulho é louco. Oh, tá louco? Tá atacando sozinho, mulher? O que, que eu fiz? Stabilize! Solidify! Oz, reveal thyself! Go. Foreign! Fale, Cedria. Mas é longe, né? Parecia tão perto, porra. Ah, que merda é essa? What the fuck? É longe pra cacete. Pedaço de amestre. Sei lá o que. Sobe no pau aí, desgraçado. Esse fogo aqui. Aqui tem um lobinho olhando pra lá. Olha isso, desafio. A fruta é roxa. Os lobinhos morrem tudo. Por que os lobos não morrem nesse mapa? Entendi. Ó, as arvezinhas que o pivato queria pegar. Não. Que bonitinho. Thank you.
Que cachorrinho bonitinho. Eu tava prestando atenção aqui, é. According to the letter. Sorry, we don't serve the general public. Wait! Well then. In which case? Well, that sounds more. Once, there was a glorious kingdom established among the heavens. From that... Caraca, faz tempo que não vi tanta missão assim. We'll sooner die again than lay a hand on me. Let's finish this swiftly. Solidify. Nice.
Attention! Ha! Ha! Familiar. Ozzy, what's gotten into you? Her Majesty beseeches you to unfurl your blessed... You called? With them blood up... Heavens, plunging the world in... da Hydra. Alô, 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 alô. Thank you.
La bostic. This opportunity is quite hard to come by. Well then, amuse me. Surrender is a valid option. I promise I'll be gentle. Guess I should take you more seriously. No use hiding back there! All you do is run! My turn! Life goes on. You've got some skills! Gather! Rise. Orders given. Orders received. Disappear! Keep! Ui, dois pulinhos. Eita! Tomou o gank da mamãe. Foi. Ô, meu filhote, leva isso aqui, papai. O que, guri? Bota na pia. Lament! Worthless! There is no atonement! For a thousand years' reign!
Worthless! Here! Worthless! Is this... Caralho, o bicho me deletou. Nem fu. Prendo. Perdi pra esse merda aí. Ai, te esconder. Come. Experience an eon of suffering. Stabilize. Sai dali, desgraça. I will have order. Stabilize. Go. Faster. Okay, fast. Disappear!
Here! Worthless! Boring! Here! Worthless! Here! Pega água aí da mamãe pra mim tomar um gole. Mas é um bundica mesmo. Todo mundo odeia o Chris. Ó. Astra. Já. Ah, tá.
isso aí. Reduced to just standing around. Helps. Nerd. Entendi. Condução elétrica. Em alguns lugares você encontrará essa misteriosa combinação de mecanismo, pedra de descarga e pedra de acumulação. A primeira dispara uma corrente elétrica inofensiva em personagens e monstros afetados pelo elétrico, enquanto o segundo absorve energia elétrica da pedra de descarga. Às vezes você também controlará pedras de relé que conduzem a corrente liberada pelas pedras de descarga. Diferenças sutis entre as pedras de acumulação podem afetar a quantidade de corrente necessária. Entendi, foi nada. Entendi, foi nada, Idria. Aí quando eu tiro o palê, eu não sei o que que tá aí. Ganhei até uma gema por ter. É nóis. Amanhã eu continuo com as missões Zendria. Caraca, que voz do Deis aí, hein? Olha, o que é que eu ganhei? Enfiar essa espada nos olhos. Ó, espada cegadeira da chuva. Que coisa, né? Legal. Interessante. Interessante. Entrei na merda do Discord, ninguém entrou, é nóis. Tropa de vagabundo. Errou!
Acertando o vilão de cada vez. Bem-vindo a Summoner's Rift. Não somos indefesos. Nós moldamos o próprio destino. Agora vamos... 30 segundos para a liberação das tropas. O próprio código. Não seja babaca. Arremessa uma bumerangue que causa dano físico e ganha alcance a cada vez que atinge o alvo. Campeão atingido concede 40% de reconhecimento. Quem tira uma vida carrega a marca dela na alma. Tropas liberadas. Seja minha consciência chata. Eu odeio atirar pelas costas. Não dá pra ver a surpresa na cara das pessoas. Thank you.
Tá. Não vai se salvar sozinho, viu? Entendi. Só se eu acerto o alvo. Tá. Interessante. Ao abater os aliados de Akan, de Akashan, campeões de inimigos e tropas canalhas por 60 segundos. De terem sofrido dano, concedem ele 700 de ouro e ressuscitam os aliados abatidos e removem os canalhas por 2 segundos ou por tempo indeterminado se estiver próximo a uma parede ou em um arbusto que também recebe atenção em um momento. E 12 de regeneração de mana perdido enquanto se move em direção a canalhas. Lugar legal, dá pra se pendurar em várias coisas. Um vilão revela muitas coisas quando não sabe que está sendo observado. Tarde demais para pedir perdão. Entendi. Vamos supor que tenha um boneco. Aqui. Oh, parece que você tem culpa de alguma coisa. Coisas a fazer, volta da. Interessante. Não. Sim, vilanagem na área. Hora de cagar, Dick. Ah, suspense!
Eu te amo. Conheço bem o silêncio de uma vida solitária. Não valem nada. Nós somos o que fazemos. Um vilão sempre será um vilão. Alguns truques. Negócio de sentimento. Super poder. Olha como ele vai. Adoro chegar de fininho. Pratos que se comem frios? Tá indo. Vou sair aqui.